Noite Ingrid. Oi? Oi, agora tô ouvindo. Tá ouvindo? Agora tô. Agora dá para ouvir. Olá, boa noite a todos. Meu nome é Diogo Rodrigo, sou professor líder aqui da PPC, Personal Psicocare. Hoje a nossa entrevista é com a professora Ana Paula Menezes, uma antiga professora, né? Agora somos amigos de profissão, como os professores falam, que eu não posso mais falar isso. Então, professora da FAC, na época eu era estudante, hoje também formado pela FEFESP, Educação Física da Unisanta. Hoje a gente vai falar sobre um tema que tá bem atual, assim, né? A galera tá voltando agora para academia, que é o tema gestão de crise para as academias e personais. E galera, ao mesmo tempo, eu acho que o treinamento personalizado é o que a gente faz hoje na Personal Psicocare, com pessoas individual, a domicílio, né? Então, muita gente que estava em academia já começou a entrar em contato, falando que está com medo da aglomeração. E fora também, naquele ambiente de academia, né, que você não sabe quem é que está com vírus, quem não está, né, porque tem aquelas pessoas que não sente os sintomas, né, e às vezes nem na temperatura você fica percebendo que, né, não está alto, né, está normal. E na verdade a pessoa está com corona, né, o COVID, e simples espirro, um guspe, alguma coisa assim, né? Uma saliva pode contaminar a pessoa que está do lado, né? Então é uma coisa muito complicada e cada vez a gente vai vendo que não tem mais idade, né? Não tem mais esse grupo de risco, né? Tem muito jovem aí, tá indo embora. Então vamos falar um pouco sobre isso. Já agradeço a todos que vocês estão aí, né? Uma boa noite, que vocês possam acompanhar a nossa entrevista, a nossa live com a professora, falando um pouco desse tema, mas primeiramente a gente queria conhecer ela, né? Ela se apresentar para a gente, né? Então, pode começar, professora. Bem, boa noite a todos. Primeiramente, obrigada pelo convite, Rodrigo. É uma honra, né, poder de alguma forma colaborar e participar, né, da sua live, que você já vem fazendo bastante aí, contribuindo com bastante conteúdo pessoal que vem buscando informação. E realmente, hoje, quando você me convidou, eu fiquei pensando, bom, como unir a comunicação e como unir também essa questão da educação física, que é a parte que hoje você também atua. E aí eu pensei nessa questão de gestão de crise, não só nessa questão, né, da transmissão do vírus propriamente dito, mas em relação também à questão financeira, né, porque tem muitas academias fechando, muitas academias com dificuldade de voltar às suas atividades, né, por conta do financeiro e não só também por conta dessa pandemia que a gente está vivendo aí, que infelizmente muitas empresas tiveram que fechar suas portas ou então estão ali na corda bamba para tentar se sustentar, né? Bom, me apresentar um pouco aí, eu sou professora da Unisanta, também na Unip. Legal. Trabalho, sou formada em publicidade e propaganda, trabalho já na Unisanta há quase 18 anos, trabalhei por algumas empresas também, sempre na área de comunicação, né? E Legal. atualmente tô mais focada na docência, né? Fugi um pouco também da área de comunicação, tempos atrás, fiz mestrado na área de ecologia. Então, foi um aprendizado muito grande, muito enriquecedor, né? Consegui unir a comunicação e a sustentabilidade, para mim foi algo muito bacana também, tá? Então, é essa contribuição que eu quero dar hoje, né? Algumas dicas, né? Porque é impossível a gente, né, ter a regra de ouro e dar a receita do bolo completamente, porque cada caso é um caso. Mas, de alguma Sim. forma, poder contribuir, né, dando algumas dicas que possam ajudar, né, essas empresas, essas academias, né, que
hoje estão, de repente, passando por essa dificuldade, ou até mesmo o personal, né, que trabalha de forma individualizada e que perderam seus clientes. Então, a minha proposta hoje é contribuir dando algumas dicas para ajudar a crescer, né, a fortalecer, novamente esse segmento. Legal. Professora, você já fez alguma aquela pergunta simples para o seu marido, seus familiares, pais e mães? Como que eles te acham? Já conseguiram fazer um feedback positivo ou negativo, né? Ah, essa é a pergunta que acho que a maioria das pessoas não sabem responder, né? É verdade, pessoal. Porque assim, a gente sempre tem uma impressão do próximo, né? Mas da gente é difícil a gente se definir, dizer como somos, né? Quem somos, o que fazemos, né? Assim, é complicado. Mas eu diria que eu sou uma pessoa que até então tenho corrido muito atrás, né? Na bola, vamos dizer assim, esforçada, não me canso disso. E acredito muito, né? Na educação como um todo. Então, é nisso que acredito. Mas, assim, falar da gente propriamente dito, se autoanalisar é complicado. Eu deixo para os outros essa parte. Se você não tivesse feito o curso de publicidade no vestibular, qual outro curso sem a biologia que depois você foi fazer? Qual outro curso que Ah, você na faria? época do vestibular, eu pensei muito em administração, psicologia. Mas aí acabei assim indo para publicidade, na verdade, sem eira nem beira. Não tinha uma. Na verdade, eu nem sabia direito o que era publicidade. Eu fui porque eu tinha feito Verdade. técnico em processamento de dados. Então, assim, 99% da minha turma foi para a área de informática, ou ciências da computação, né, ou engenharia da computação. E eu não queria continuar nessa área de. Eu não queria continuar nessa área de informática porque eu não me identifiquei muito. E aí uma colega falou assim, ah, eu vou fazer publicidade. Eu falei, nossa, o que que é isso? Ah, é para trabalhar com jornal, TV, rádio. Eu falei, ah, então eu vou fazer isso também. Foi mais ou menos Legal. assim. E aí eu fui. E aí eu falei, meu Deus do céu, onde eu vim parar? Então, assim, o primeiro ano realmente foi sofrido, porque, assim, era totalmente fora do que eu imaginava, né? Hoje mudou bastante a grade, mas antigamente era muita teoria no primeiro ano. Então, imagina, filosofia, sociologia, todos os dias da vida, eu fiquei realmente Verdade. muito perdida. Mas aí eu tive a sorte de, logo no primeiro ano, conseguir um estágio, e aí foi o que Legal. a. Que me ajudou e abriu o horizonte, porque eu comecei a entender na prática tudo aquilo que eu estava vendo na teoria. E aí foi uma paixão, não foi à primeira vista, mas foi uma paixão depois, e hoje eu não me arrependo. Assim, eu amo a comunicação, eu amo publicidade, eu amo estratégia, eu amo marketing. E qual é a área que você mais gostava na área de publicidade para trabalhar ou Ah, eu estagiar, né? sempre amei planejamento e marketing. Nunca fui de criação, nunca fui de criar. Minha área sempre foi planejamento e marketing. Sempre foi assim, o que eu mais gostei, o que eu mais me dediquei. Legal, na minha área. Aí essa área eu gostava mais da área de desenho, né? Que eu comecei pela Unimonte, fiz um ano de publicidade na Unimonte, mas eles mudaram a grade. Aí acho que foi aquela hora que compraram a faculdade, né? E aí os caras mudaram a grade do nada, nem sei se consultaram o MEC, virou um curso totalmente, parecia matemática, veio economia, veio um monte de matéria. E a parte de criação mesmo em si não tinha mais. Aí eu que gostava de desenho. Aí eu falei pro meu pai, pô, eu quero ir lá pro Santa, porque já tinha nadado lá, então acho que foi mais por causa da mensalidade na época, né? Que era um pouco mais barata. Mas aí eu falei, não, lá eu vou tentar a bolsa, alguma coisa de atleta, aí fui pro Santa. E aí falei pro coordenador, acho que é melhor você voltar pra trás, porque aí tem muita matéria. Eu falei, não, quero ficar aqui nesse ano mesmo, mas eu faço as adaptações. Então, tinha muita adaptação e do primeiro ano já era do primeiro. Uma hora eu tava no quarto, uma hora eu tava no quinto. Ia fazendo. Tu ia conhecer a faculdade inteira na época, aqui lá. Mas consegui, né? E aí eu acho que eu quase mudei. Eu quase quis mudar pra FFS na época, quando eu vi que tinha educação física.
E aí meu pai falou, não, tinha que rolar aquele preconceito, né? Pô, educação física, né? Isso aqui. E aí eu falei, então eu quero entrar na engenharia civil. Que aí eu falei, pô, agora eu vou fazer os prédios, tanto que eu gostava, eu desenhava bem na época. Mas aí quando eu olhei a grade, até meu amigo falou, meu, melhor não, porque tem muito exato, acho que vai dar ruim, mano. E aí acabei ficando com a publicidade mesmo, mas foi legal, trabalhei um pouquinho, terceiro e quarto ano consegui ir para São Paulo, né? E depois me formado, consegui trabalhar em agência de propaganda, mais na área de arte mesmo. E aí depois aconteceu um monte de coisa, eu fui para a vida do esporte, acabei largando um pouco a publicidade, e aí quando voltei fui fazer educação física, que era o que eu queria, que eu falei, pai, agora não precisa mais, porque eu já sou de maior, eu que vou pagar, né? E aí depois mudou minha vida toda, mas hoje formado eu uso a publicidade, né? Os folders aí que tem os anúncios aí, é tudo que eu que faço, né? E às vezes ajudo alguém que pede para fazer alguma coisa de rede social, de marketing, de site e tudo. Mas deixei um pouquinho de lado, né? Porque você tem que se dedicar pelo menos a alguma área, né? Focar, principalmente a educação física. E aí eu acabo fazendo o marketing mais para mim, assim, camiseta, máscara, essas coisas aí. Mas pra mim, só quando alguém pede muito e fala, ah, eu vou te pagar X, aí eu vou lá, dou uma estudada e faço. Mas fora assim, não digo que não morreu a paixão por ter feito a parte de publicidade, mas acho que agora eu consigo juntar, casar as duas coisas, né? Porque principalmente quando a gente trabalhando aqui, a gente tem que fazer o um marketing de ser personal, né? E tendo essa base que a gente teve de marketing, eu não preciso fazer curso como muitos têm que se formar e têm que fazer curso, né? Por isso que agora apareceu um monte no Instagram que tu vê, o cara faz um curso, acho que de um mês, já fala que é mentor de personal. Eu falei, pô, como assim? Eu fiz 4 anos lá e não sei tudo. Como o cara sabe tudo, né? É É umas coisas difícil. assim, meio doida, né? Mas enfim, Bom, vamos lá, vamos vamos lá. falar sobre o tema. Vamos Esse tema tá falar, vamos entrar voltado no também pro tema, marketing, né? Que é, propriamente gestão, dito. essa crise aí. Pois é. Muitos amigos trabalham em academias grandes, né? E eles mesmos falam, cara, quem tem consciência não vem. Mas como o dono mandou abrir, a gente abriu. Às vezes está lotado, às vezes não tá. Às vezes a gente fala que só pode entrar 40% quando vai ver alguém vacila ali na recepção, vai ver a academia tá lotada, entendeu? Então, principalmente aqui em Santos, né? O pessoal vê pela praia, né? A galera, quando abriu a praia, meu, parece que tinha gente que nunca foi na praia, o cara foi na praia. Eu falei, caramba, como assim? Entendeu? E a doença tá aí, tá subindo cada vez mais. Agora, sobre uma notícia que um amigo meu tá entubado, eu falei, caramba, como assim, né? Então, é umas coisas assim que tu. Quem tem consciência mesmo, amigos meus que ainda nem voltaram a trabalhar na área de educação física, falou, não, não vou trabalhar, minha mãe, meu pai é do grupo de risco, eu tenho medo de sair, depois, né, voltar e, né, então, não sei, as academias, muitas academias ainda não abriram, tem muitas academias que faliram, né, também tem essa, tem muitos que faliram, e tem muito personal que também não sabe o que fazer, que tem gente que não se adaptou, tem muitos amigos meus que falam que não se adaptou à parte online, talvez é porque ele também, a gente não mexia no computador, já não, sei lá, não se dedicar ao computador, porque agora é mais celular, né? Então, às vezes, quando o cara vê aqui, né, a telinha com o teclado, o cara fala, e agora, né? Então, não sei, né? Vamos ver como que é. Mas, vamos lá. Assim, eu acho que do que você está falando realmente foi algo que, né, não só para esse segmento de academias, mas como, né, para o mundo inteiro foi uma surpresa, ninguém esperava essa questão de pandemia, algo que pelo menos há 6, 7 meses atrás é algo que era incabível, né, a gente pensar em algo do tipo. Mas enfim, chegou, virou realidade, todo mundo de alguma forma teve que se adaptar. Né? Seja em home office ou seja realmente fechando as portas, esperando, né, literalmente baixar a poeira. Mas, assim, como hoje a proposta é focada em academia, né, então, o que eu quero dizer, assim, eu separei 10 regras de ouro, vamos dizer assim, que pode ajudar e Legal. facilitar a minimizar, esse estrago que foi feito financeiramente para esse segmento. Porque, como bem você falou, muita gente ainda tem medo de retornar, muita gente trancou suas matrículas, né? Pessoas que pagavam aqueles pacotes anuais e cancelaram, né?
E as academias de bairro, né, mais simples, menores, realmente é muito complicado se manter, né? Porque tem o aluguel do Verdade. estabelecimento, tem funcionário. Então, assim, é algo que é difícil você sustentar se você não tem aquele volume de pessoas pagando a mensalidade, né? Se comprometendo a contribuir ali no funcionamento da academia. Então, assim, aquelas academias que tinham um estoque de caixa, né, bem estruturado, ainda consegue de alguma forma se manter. Mas aquelas que Assim. realmente vivem, né, o dia a dia, que vivem faturamento bem restrito, realmente é complicado você se manter. Eu tive aí conhecimentos de várias academias que fechou e que o professor montou uma mini academia na casa dele e está tentando de alguma forma manter assim, né? Então, Caramba. realmente é uma fase de adaptação e de ser criativo mais do que nunca, né? Voltando para a publicidade, é a hora que a gente precisa ser criativo e se reinventar. O que não dá é para Sim. parar. Então, como eu disse, eu criei aqui rapidinho, né, 10 dicas de ouro que possa contribuir e ajudar nisso. Então, assim, a primeira que eu poderia dizer é que não adianta chorar o leite derramado. Aquelas pessoas que ficam só se lamentando, ai, nossa, pandemia, nossa, perdi tantos alunos, nossa, perdi meu faturamento para isso. Não adianta. É uma realidade que a gente tem que se adaptar e se reinventar de qualquer jeito. Então, a gente não tem mais esse tempo de ficar chorando. É aquela questão, a gente tem que ir para o plano de ação. A gente tem que realmente correr atrás da bola e, de alguma forma, tentar se estruturar, né? Como se fosse aquela história da Fênix, né? Surgir das cinzas e mudar. Porque tudo, né, vai ter essa mudança. Muita coisa a gente vai ter que se acostumar com o novo, que, na verdade, até tempos atrás não era algo habitual. Então, a primeira regra é: não adianta chorar, não adianta ficar reclamando, não adianta. É partir para o abraço e buscar suas estratégias. E aí, já falando em estratégia, é a segunda, né, regra, né, ou dica de ouro que eu tenho para dar para vocês que estão nessa situação. Então, a segunda dica é isso, que é buscar planos de recuperação consciente. Então, não adianta, é a hora de sentar, analisar todos os fatos, os números, tudo aquilo que a gente tem em mãos e poder, de fato, colocar no papel e montar um planejamento. Porque, senão, a gente não consegue buscar nada. Então, assim, buscar planos concretos, né, de recuperação, é analisar de fato como é que está o mercado. Eu tinha tantos alunos, hoje eu tenho tanto. O porquê esses tantos saiu? Porque está com medo da retomada, foi por questão financeira. Entender a situação, né? Então, assim, um exemplo, eu tinha 100 alunos, perdi 50. Então, perdi a metade dos alunos que eu tinha. Esses 50, foi por qual razão que eu perdi, né? Eu perdi porque, olha, são Sim. pessoas de mais idade, estão com medo de retomar, ou por questão financeira, de repente perdeu o emprego, ou está com medo de gastar, vamos dizer assim, dinheiro de uma forma, uma questão não tão importante, porque tem gente que acha que a academia não é importante, a gente sabe que é fundamental para a saúde, mas tem gente Claro, que acha verdade. que não é tão importante. Então, é entender essa situação, entender o porquê que isso aconteceu, né? Para, de fato, a gente começar a partir daí montar nossas estratégias. Porque se a gente começar a jogar de forma aleatória, jogar o mundo, você está falando, talvez, com pessoas que realmente não é a situação real que você está passando no momento. Então, a gente precisa entender essa situação, né? E aí eu já pulo para a terceira dica. Que tem muitas academias, né, com clientes e tudo mais, que falam assim: ah, eu vou fazer uma promoção. Nossa, a minha Sim, é o mensalidade, que um mais tem. exemplo, era R$ 100, eu vou cobrar 50. Vou fazer uma promoção, achando que vai atrair cliente. Nem sempre esse tipo de promoção é o ideal, porque às vezes não é a questão financeira. Por isso que eu falei: a gente tem que analisar toda a situação, entender todo o cenário, para de fato propor aquilo que é relevante para aquele cliente que você perdeu ou para outros que possam ser, né, futuros
E uma coisa também que muitas academias acabam fazendo, e que eu acho assim de extremo mau gosto, vamos dizer assim, falar assim: ah, eu vou fazer uma promoção para atrair novos clientes. Ok. Então a mensalidade é R$ 100, eu vou colocar 50 para atrair novos clientes. Mas e aqueles clientes que já estão na minha carteira, que já fazem parte, que são fiéis, que continuam comigo, vai continuar pagando R$ 100? E aí acaba desmotivando aquelas pessoas que já estão comigo, que já tinha Sim. teoricamente conquistado. Por quê? Porque, poxa, se um novo cliente vai pagar R$ 50, por que que eu, que já sou cliente, não desisti, continuo trabalhando aqui, né, nessa academia com esse personal, vou pagar R$ 100? Então, assim, é o que eu falo, cuidado com promoção. Não é que não pode fazer, ela é bem-vinda, ela é legal, só que ela precisa ser bem estruturada. É, por exemplo, Net, Vivo, essas empresas de internet, né? Geralmente faz muito isso. Olha, promoção é a partir do mês X até o mês Y, agora a internet está tanto. Só que aquela pessoa que já está com ele está pagando um plano mais alto. Então, quer dizer, a pessoa Verdade. cancela, vai para outro. Porque fala, pô, se a academia, por exemplo, não está valorizando o meu trabalho, para que que eu vou continuar nessa academia? Vou procurar outra que me valorize. Então, assim, cuidado com promoção. Ela é bem-vinda, atrai novos clientes de verdade, mas a gente precisa pensar muito bem na estratégia dessa promoção, porque senão você acaba perdendo aquilo que você já tem. Você, na ânsia de conseguir novos clientes, você vai perder o que você já tem. Então, muito cuidado com isso. Aí, a quarta dica, né, que eu tenho de ouro para dar é a nossa área, comunicação. Então, a comunicação nesse período, né, que a gente está passando, ela é extremamente bem-vinda, ela é extremamente saudável e necessária. Embora muitas empresas falam, né, assim, ah, comunicação é um gasto, é um custo a mais. Não. Ela é a solução dos seus problemas. Por quê? Nesse momento, está todo mundo querendo pegar uma fatia do mercado. Está todo mundo ali brigando. Imagina, todo mundo está se afogando e todo mundo querendo respirar ali, achar um lugar ali para sobreviver. Então, a comunicação, ela é necessária nesse momento. E graças a Deus, né, a gente tem um grande facilitador hoje, que é a internet, né? Porque a internet ajuda bastante nessa questão da comunicação. Porque antes, nos modelos que a gente tinha, né, de comunicação, de rádio, TV, jornal e tudo mais, era algo muito caro de verdade, né? Hoje ainda Verdade. é um pouco mais barato, mas ainda muito caro para aquela pessoa que já não tem dinheiro, é caro. Então, hoje a gente tem, graças a Deus, essa grande facilidade que é a internet e que a gente pode fazer muita coisa, que pode ajudar bastante. Então, seja criativo, crie coisas legais. Tem muita coisa que pode ser feita na internet para atrair, né, novos clientes, manter o seu cliente. Então, faça isso. Ah, tenho vergonha de vídeo. Não tem que ter vergonha. Corre atrás, monta seus vídeos, monta seus posts, monta sua comunicação, que com certeza você vai ser visto e alguma coisa vai pintar aí novo para você. Então, use isso a seu favor. Então, assim, a comunicação, mais do que nunca, se tornou assim necessário, né? É o que eu falo, né? Geralmente nas aulas, né? O pessoal fala: ah, mas qual vai ser o futuro da publicidade? Eu falei: o futuro não sei, mas o presente eu posso te dizer que, né, essa questão do isolamento ajudou Eu acho que está bastante. bem em Muitas evidência. empresas se valeram disso, e muitas empresas se reinventaram a comunicação para Sim. esse momento de isolamento. Haja vista essas lives todas que teve, né? Então, imagina, cantores, bandas, duplas sertanejas, tudo fazendo live ali com Aí patrocínio e tudo mais, coisa que não tem. o Shows em marketing, estádios, acho que a dentro do publicidade todo carro. ano se reventa, não, se reventa mais, né? Acho que a área que mais se reventa é a publicidade, porque geral, todo mundo precisa de fazer uma publicidade, nem que seja pequena, nem um pouco grande. Então, é assim, comunicação. Se não tem um perfil no Instagram, no YouTube, no Facebook, faça da sua empresa ou da sua marca como personal e atualizar com conteúdo.
que que eu publico? Gente, conteúdo é algo também muito importante. Não adianta eu ficar colocando coisas aleatórias. Por isso que é importante a gente entender esse cenário e postar informações que realmente sejam relevantes para aquele público, para atrair aquele público que você quer atrair. Então, pense direitinho no conteúdo, faça um cronograma, por exemplo, de segunda a sexta, eu vou publicar o quê? Ah, na segunda eu vou publicar uma informação sobre, sei lá, alguma dica de exercício específico. Na terça-feira eu vou publicar alguma coisa sobre, sei lá, que seja relevante para esse público. Algum dia eu vou colocar sobre a academia, o que que tem de diferencial e tudo mais. Enfim, qualquer coisa assim para poder facilitar essa comunicação. Então, você pense bastante no conteúdo, não jogue informações aleatórias, né? Perca um tempinho especificamente falando sobre. E aí, a gente chegou aqui na metade das dicas, né? Chegamos na dica 5. Então, é assim, não adianta também eu pensar só no hoje, né? Então, assim, é interessante você pensar em ações de curto, médio e longo prazo. Porque senão, o que que acontece? Ah, minha meta é atingir, por exemplo, 50 alunos na academia. Ah, eu atingi os 50 alunos, pronto, acabou, missão cumprida e já era. Não, não é isso. E toda comunicação ela tem que ter uma constância, ela tem que ter uma frequência. Então pense, olha, se eu conseguir tantos alunos, olha, essa promoção de repente já teve, né? Já teve uma validade, já cumpriu a sua missão, agora vamos pensar em algo para manter. Ou agora eu vou pensar em algo para, sei lá, atrair mais clientes futuramente, não sei. Então, pensem em ações de curto, médio e longo prazo. Porque senão, você fica muito engessado. Você fala assim, ah, pronto, conquistei o que eu queria, acabou, tchau e até mais. E fica lá o perfil abandonado, fica a comunicação abandonada. Então, essa é a dica que eu digo, né? Pense sempre nas coisas que eu posso fazer agora, nesse momento, que eu posso fazer com tempo, né, médio de duração e algo que seja mais para o futuro, né, a longo prazo. O que eu quero, o que eu almejo, o que eu desejo lá para frente. Legal. E aí a gente vai para a sexta dica, que é estude o mercado. Ah, mas como é que eu faço isso? Analise seus concorrentes, analise o que é que eles estão fazendo de diferencial, analise como que eles estão tentando atrair esses novos clientes, analise tudo o que ele faz. Ah, é para copiar? Não, não é para copiar, mas para você entender. Como é que a concorrência. Não estou falando para você fazer igual que a concorrência faz, não é isso, né? Não é essa a ideia. Mas você entendendo como a concorrência está trabalhando com esse momento, você consegue pensar em soluções diferenciadas, que é o próximo item, né? Então, a Sim. partir do momento que eu entendo o mercado como um todo, fica muito mais fácil eu conseguir. Atrair o meu cliente, né? Porque eu falo, bom, se a academia A tá agindo de tal forma, a B da fórmula Y e a C da fórmula Z, eu consigo entender, né? Porque assim, querendo ou não, eles também estão buscando a mesma pessoa que você. Então você precisa entender o que ele está fazendo para que você crie diferenciais, que é a minha dica 7. Então, quando a gente tem todo esse panorama, a gente consegue criar diferenciais. Então, qual é o diferencial? É o preço? O diferencial é a localização? O diferencial é que, de repente, por exemplo, olha, por horário só são alunos reduzidos, são só X alunos. Então, você tem que criar diferenciais que a concorrência não está fazendo. E aí é um alerta, alguma coisa que você possa, que possa despertar o interesse. Do consumidor para ir para sua academia ou para te contratar como personal, que de repente não vai para academia B, C, D, E. Tá? Então,
criar diferenciais, não vai fazer a mesmice. Por isso que eu falei, você vai estudar a concorrência, não é para copiar, mas sim para criar diferenciais, coisas que você possam dar a mais para o seu cliente ou que seja de extrema importância para o seu cliente e que, de repente, a concorrência não está fazendo. Então, isso aí também é legal, chama atenção, né? É algo que atrai o consumidor. E aí, chegando já aqui na oitava dica, eu diria que seja criativo, é criar. Ser criativo, não ter medo, colocar a cabeça para pensar, né? Sair da caixinha, não fazer as coisas, ah, mas eu sempre fiz assim e deu certo. Esquece. Vamos pensar agora em outra forma. Se deu certo, ok, mas talvez agora não dê mais certo. Vamos pensar em coisas Verdade. novas. Criatividade, novos serviços. Olha, eu posso incluir dentro do meu pacote um serviço novo. Eu posso. É hora de se reinventar, ser criativo. Então, aquilo que deu certo ontem, provavelmente não vai dar certo hoje, porque muita coisa mudou nesse intervalo de tempo. Então, a gente precisa ser criativo, a gente tem que pensar em coisas assim, inéditas, coisas que não foram feitas, porque realmente, por exemplo, tempos atrás, o trabalho, né, de motoboy era algo que praticamente estava sumindo. Ninguém mais utilizava tanto Verdade, verdade. motoboy como se tornou essencial nesse período, fazer entregas, deliveries e tudo mais. Sim. Então, foi um comportamento que mudou. Estou dando esse exemplo, mas a gente pode citar aqui vários exemplos de comportamentos que mudaram, né, nesse período aí de pandemia. Então, é isso que eu estou falando. Assim, imagina um restaurante ter que fechar, não pode servir no seu restaurante a comida, e isso você só pode levar para comer na sua casa, né? Então, é um comportamento novo. Então, assim, claro, após agora que já está reabrindo o comércio e tudo mais, mas com certeza essa questão da entrega, do delivery, da comodidade, é algo que muitas empresas vão continuar oferecendo, mesmo porque a pandemia não terminou ainda, mas digamos que tivesse terminado, é algo que muitas empresas vão começar a absorver esse serviço para melhorar a qualidade, né, de relacionamento com o cliente. Você quer falar alguma coisa? Eu estou falando muito. Não, não. Tranquilo. É só tentar desligar o 3G e 4G aí. O estagiário falou que tá um pouco quadriculado e tá um pouquinho travado aí. Aí. Deixa eu dar uma mesa. Se eu tirar. Vamos continuar aqui. Tenho medo de mexer e sair. Não, não cai não, é Bom, só e você. aí? É pelo menos o meu, ele mexe aqui em cima, ele sai os dados, né? Dados móvel, que é o 3G e 4G. E aí deixar o seu sinal da tua casa, que pode estar dando conflito no celular e por estar travando algumas vezes. Você começa a falar e para. Na gravação a gente vai ver como que vai ficar, né? Mas eu acredito que. Bora lá. Para mim tá normal. Eu tô conseguindo assim ver você sem travar, mas vamos ver. Bom, e aí a gente parte para a nona dica, né? Que é assim, ter na manga o plano A, B, C, D. Por quê? De repente, nossa, eu elaborei uma estratégia super bacana, super legal. E aí eu falo, nossa, isso vai dar certo. E aí no meio do caminho não deu tanto certo assim. E aí a gente fala, nossa, e agora? O que que eu faço? Parei. Aí eu vou perder um tempo para começar novamente a estruturar uma nova estratégia? Não. Então é assim, bom, eu vou desenhar aqui várias estratégias, A, B e a C. Deu certo a A? Perfeito, ok, vamos continuar com esse plano. Mas se no meio do caminho eu vejo que não está certo, pelo menos eu tenho um plano B. Entendeu? Porque dessa forma eu não perco tempo. E tempo, hoje em dia, a gente sabe que é, né? Tempo já era dinheiro, Dinheiro. agora muito mais ainda. Muito mais. Agora muito mais ainda. Então a gente não pode Sim. perder esse time, a gente não pode perder esse tempo tendo que estruturar uma nova estratégia. Então, quando você está ali desenhando o seu modelo de negócio,
nesse modelo de negócio, ou já pensa no plano A, no plano B, no plano C, no D, enfim, quantos você achar necessário, mas pelo menos uns dois ou três já são suficientes para que te dê assim subsídios para você, de repente, se tiver algum problema, já ter ali uma solução de uma forma mais rápida. Então, eu acho que vai ser que é algo que pode também contribuir bastante. E aí, por último, né, e não menos importante, eu acredito, é conhecer bem o seu público-alvo. Então, assim, eu Sim. tenho que saber, porque assim, tem academia que a gente sabe que tem um perfil de pessoas mais jovens, tem academia que são mais pessoas com mais idade, né? Tem perfil que tem academia que tem aquele perfil daquelas pessoas que gostam de se superar, que gostam de, né, daquela coisa. Tem gente que é mais light, gosta de uma coisa mais lenta, que está ali só mesmo para se exercitar e tudo mais. Então, assim, entenda o perfil do seu consumidor. Por quê? Isso vai facilitar muito a sua comunicação também. E você criar todas essas estratégias, tudo que a gente falou até agora, isso vai ajudar bastante. Então, buscar assim, a faixa etária que você acha que tem mais a ver com o perfil da sua academia ou com as atividades que você propõe como personal. Às vezes, a renda pode ajudar bastante também essa questão da renda. Olha, uma pessoa mais humilde, uma pessoa ali que, né, tem classe média, uma pessoa que tem muita grana. Então, assim, entender o perfil do seu cliente, né, entender o seu público-alvo ajuda demais. Demais, demais, demais. Porque você consegue focar naquele perfil de pessoa que você quer atingir. Então, como diz o português, claro, você não vai ficar atirando para tudo quanto é lado. Você já vai focar aonde você quer, você já vai no alvo que você quer. Então, perca um tempinho estruturando tudo que você precisa fazer, que com certeza esse tempinho que teoricamente você perdeu, você vai ter um ganho muito grande mais na frente com tudo aquilo que você vai desenvolver, tá? E é isso, acredite. Arregace as mangas que vai dar tudo certo. É assim mesmo, não tem Verdade. jeito. Você acredita que, como subiu muitas coisas, principalmente na internet, ou por lojas, que a gente vai em loja pesquisar material, equipamentos, a gente tem que estar comprando, acho que a academia vai fazer a mesma coisa. Não vai respeitar esse clima de, ah, tô desempregado, me dá um desconto aí, acho que eles vão aumentar as coisas aí. Ah, eu acho que assim, o consumidor agora, ele tá assim, na época de chorar. Então, assim, independente do segmento que ele vai atuar, ele vai tentar ter benefícios, redução de custos, entendeu? Eu acho que a gente está nessa fase agora de tentar reduzir custos, assim como, por exemplo, as academias que são alugadas, estão junto com os proprietários, tentando redução de aluguel, né, reduzindo funcionários e tudo mais. O consumidor, né, o cliente, ele também está com esse perfil de barganhar, é a questão da barganha. Então, ele vai querer também buscar algum tipo de facilidade, algum tipo de benefício em relação à academia também, com certeza. Eu acredito nisso, que eu acho que a gente está nesse momento, né? Todo mundo está ali chorando, barganhando. Verdade. Então, eu acho que não vai ser diferente também para as academias, né? Muitas, assim, algumas que eu analisei, que eu estive olhando, e realmente está nisso, né? As universidades estão assim, a educação está assim. Então, assim, todos os segmentos estão nessa questão da barganha, né? Todo mundo está querendo benefícios, ninguém está, né, falando, ah, ok, vamos continuar como era antes, né? Está todo mundo, de alguma forma, tentando barganhar, né, dentro do comércio. Não tem jeito. Legal. Bom, galera, vocês têm alguma pergunta? A gente está chegando já no nosso final de entrevista. Pelo jeito ninguém perguntou, o pessoal está mais anotando aí, como o estagiário anotou aí um monte de coisa. Tem uma segunda passagem que a gente vai fazer, né? Encerrando já a nossa entrevista.
que quando voltar a Unisanta, todos os professores da Unisanta já estão ansiosos, já até falaram para mim aí, todo dia, que eu vou fazer um com a minha equipe aqui, a gente vai na faculdade, universidade, Unisanta, como eu tenho um livre acesso lá por ter estudado tanto tempo lá, já é de casa, né, que eles falam que é a minha segunda casa lá, eu vou pegar a galera, vamos entrar na sala, combinar um dia que você dá aula lá, a gente entra na sala, escondido, como fosse aluno, né? E a gente vai filmar a sua aula e depois a gente vai fazer um feedback com os alunos, perguntando como é a professora Ana, como que é a aula dela? Pode ter alguém que pode falar, ah, me deu nota baixa lá, né? Reclamar, entendeu? Mas acontece, normal. Então, os Ó, professores tem até têm essa de orientando crítica aí falando, né? Orientando é suspeita, né? Orientando a falando é suspeita. também. É complicado, né? Mas a gente vai fazer esse feedback com a galera e depois a gente faz uma mini entrevistinha para a gente filmar a rotina do professor que a gente está entrevistando, né? A galera da FAC ali. E a gente motiva outros professores a aparecer, né? Que nem a professora Dica me prometeu que ia fazer entrevista, até hoje não fez. Então, ela falou: pô, mas o que que é a correlação do esporte? Eu falei: não, pode ser o tema da sua vida, do que você faz. O canal não é um canal de esporte lá no, na. YouTube é um canal de entretenimento. Então, se você entrar lá, começar a ver as entrevistas, tem gente de várias áreas. Não fechamos um conceito só de esporte, porque senão ia ficar muito restrito. Então, É. abrimos tudo, principalmente tem muita gente que está falando que as nossas entrevistas estão ajudando ele a sair da ansiedade, dessa depressão, né? Essa volta para cá. Então, o cara, todo dia o cara já fala: pô, vou entrar lá para ver uma live diferente, já busco o tema. Então, tá sendo bem agradável tanto para a gente, né, que está abrindo nossos conhecimentos, adquirindo conhecimentos de outros profissionais, né? E, então, isso está sendo uma ajuda tanto boa para a gente como para quem está fazendo entrevista e para quem está acompanhando já desde maio, praticamente, a gente fazendo essas entrevistas aí. Então, muito Com obrigado por ter certeza. aceitado o nosso convite, Imagina. É uma tá? honra. Como bem você falou, ex-aluno é sempre aluno, amigo da profissão, é tudo, né? Então, não poderia recusar um convite, né? De uma pessoa assim tão querida. E, na verdade, assim, nosso contato foi até engraçado. Eu fui te pedir uma ajuda, e aí já entrou na questão da live, e assim foi. É, Então, assim eu. é por acaso. É, eu que agradeço aí pelo convite, pela participação. Eu acho que é sempre um ganho, né, a gente aqui trocar experiências, né? Como eu falei, assim, foi uma pequena contribuição minha, né, nesse sentido, porque a gente sabe que, né, comunicação é uma área muito vasta. Então, é legal por conta disso, que a gente consegue cruzar a comunicação com vários segmentos, e é sempre legal isso, né? A gente ter esse casamento, porque às vezes acha que assim, ah, é da comunicação, não tem nada a ver com esporte, que não tem nada a ver, sei lá, com direito, que não tem nada a ver com sustentabilidade, mas na verdade a Sim. comunicação une tudo, né? Todo mundo hoje precisa Verdade. se comunicar, precisa se divulgar. E como eu falei, ainda mais nesses tempos, né? Hoje a comunicação é tudo, em todos os segmentos, em todas as áreas, né? Então, quem infelizmente não tinha, utilizava, por exemplo, as redes sociais, teve que de alguma forma aprender, porque senão como é que ia Verdade. fazer nesse tempo aí? Hoje estava tudo fechado, enfim. Então, a comunicação de fato, ela é legal, né? Ela é muito versátil. Então, a gente consegue cruzar aí com vários segmentos do mercado, e isso é muito bom, né? Então, assim, Sim. foi só uma pincelada assim de algumas dicas do que pode ser feito para aprimorar aí a comunicação, estratégia para melhorar, né, aumentar a clientela e tentar de alguma forma recuperar, né, o que foi perdido nesse período. A gente sabe que, né, cada situação é uma situação, não tem muito como generalizar, né? Porque cada estabelecimento tem uma realidade diferente, né? Então, não dá para generalizar. Mas, assim, de uma forma geral, numa visão geral, eu tentei passar algumas dicas que cabem para qualquer situação em que, por exemplo, uma academia ou um personal se encontra nesse momento. Tá? Então, eu espero que de alguma forma eu tenha contribuído.
puder ajudar, né, posteriormente, alguém que queira, de alguma forma, tirar algumas dicas, também fico à disposição para poder ajudar aí, ou às vezes algum ponto não ficou muito claro, se alguém quiser depois, mais para frente, me procurar e eu esclareço sem problema algum. Tá? Então, eu agradeço, Ok. agradeço aí o pessoal que entrou para acompanhar, agradeço bastante. Sim. É a primeira experiência, embora não pareça, eu sou tímida. É, professor não pode ser tímido, mas É, não assim, pode, não mas eu pode. sou tímida. É que na sala de aula já virou assim, extensão da casa. Então você já vai no Sim. automático para dar aula, você é como ator, né? Você chega na universidade pronto, parece que já mudou. Ficou aquela Ana Paula e entrou a Ana Paula professora. Mas essa questão de Tá certo. live, assim, para mim também é algo novo, né? É algo que eu costumo fazer Entendi. muito. Mas assim, eu acho que é sempre, como eu falei, né? A gente tem que se reinventar e buscar coisas novas. E assim, é claro Verdade. que jamais eu ia recusar um convite seu para poder contribuir aí com o seu projeto. Então é isso. Eu agradeço bastante a todos e principalmente a você aí pelo convite, pela possibilidade de alguma forma ajudar outras pessoas, né, que estejam passando por algum momento aí que a gente citou, né, no decorrer dessa live. Muito obrigada mesmo. Galera, nosso canal se chama Personal Psicocare. Vocês podem digitar na lupinha do YouTube que vai aparecer. Vai estar a entrevista da professora hoje, como as demais já passaram por aqui. Praticamente 90 entrevistas aí. Então, fica nosso aquele combinado, a gente vai se falando. E depois a gente pode fazer uma entrevista da sua outra área de biologia lá, né? Que Ah, por acaso eu legal. te encontrei, acho que eu estava saindo do colégio, eu dei aula no passado. No colégio do Santa Cecília, né? Educação Física, era substituto lá e te encontrei lá e você tava falando que tava fazendo o doutorado. Hã? Doutorado Não, em quê? mestrado. Achei Doutorado que é um era futuro bem mestrado, distante. né? E quando você falou a área, eu falei, como assim, né? Isso aí sem entender, mas tudo bem. Então a gente pode É. fazer uma outra entrevista voltada para essa área e aí a gente vai combinando, tá bom? Perfeito, terei o maior prazer, que é minha segunda paixão, essa questão de meio ambiente, sustentabilidade, se tornou minha segunda paixão dentro dessa parte profissional. É algo que eu curto bastante, terei o maior prazer em falar um pouco sobre isso aí também. Só combinar direitinho. Tá bom, então fica o meu abraço. Boa noite a todos. Valeu. Boa noite.